A saída vai ser dada pelo CSA. O bola já está posicionado, gerando os cronômetros. O Rodrigo Alonso Ferreira. Faz, filha. Faz. Ele apita e começa o segundo tempo de CSA e Vasco. Essa é a terceira rodada da Série B. E essa bola já esticada pelo lado direito pro Daniel. Vem para colocar a área. Tem Gigi. Pela torre. Não dominou. Saída de bola do CSA. Bola esticada. Está surpreendendo a defesa do Vasco. Renato Cajá. Aí é Mendes. Feito passe. Vai pro chão. Lateral que favorece o CSA. Mais atrás aí, frente. Mendes. Está posicionado para a cobrança. Tentando ali pela torre. Evando. Tirar que essa bola não ia sair ali pela linha de fundo. À frente do pé. Que isso, filha? Isso não, neném. Isso não, neném. Tá fazendo isso com a boca, neném. É? Você tá fazendo isso com a boca? Que foi? Que isso? Que isso? É? Que isso, Ziguito? Que é isso? Ai, que isso, Ziguito? Que é isso, Guito? Guito. Guita de novo. De novo, mamãe. Só bagunceira, hein? Guita. Cadê o Guito? Ai, meu Deus. Cadê o Guito? Cadê o Guito? Guita de novo, neném. Guita. Guita.